Tá preparada? Vamos começar? 1, 2, 3 e... Que já morto é esse, minha filha? Aí galera, beleza? Voltamos para mais tutorial aqui. O que a gente vai mostrar hoje? Você sabe? Nós vamos fazer uma lareira para os nossos cenários. Na verdade, essa lareira até acende por dentro, só que eu deixei ligado e acabou a pilha. Eu tenho que comprar mais pilha para ela agora, então não vou conseguir mostrar ela acesa, mas ela acende, tá? Opa, tem mais umas coisas que eu fiz aqui também. Ó, que é uma partezinha em cima da lareira, aqui ó, uma continuação, digamos, para sair o fogo da lareira. E fiz uma paredezinha para encostar ela também depois, se você quiser. Você tá tirando tudo, é? Bom, mas sem demoras, vamos lá pro nosso tutorial. O que a gente diz agora? Bora lá! Então galera, tá aí o nosso tutorial da lareira, né? Eu também vou deixar aí os esqueminhas de medidas da parede, também eu não mostrei no tutorial porque é bem simples fazer, já fiz alguns no canal aqui. E eu vou deixar também já junto do link do diorama da biblioteca, porque é bem parecido se vocês querem fazer algumas coisas, quer continuar ali a lareira, fazer uma estante de livros e tudo mais para a biblioteca, para o cenário de vocês, tá bom? É isso aí, filha? Você tá doida? Eu tô doido. Por quê? Tá certo então? Terminamos? Não terminamos? O que a gente tem que mostrar ainda? Não, que lá é outro tutorial, depois a gente mostra outro vídeo. Bom galera, espero que tenham curtido. Não se esqueça de se inscrever aí, dar o teu joinha, colocar nos comentários o que vocês acharam ou ideias para os próximos tutoriais. E até o próximo, beleza? Valeu! Abraço!